Aqui bronzeando, olha, Alexandra focando a lateral, estamos bem, tá maravilhoso. Então, mas a fita preta, tudo que cola, as meninas de comunidade têm essa cultura, usar esparadrapo, fita isolante, o próprio contact que a gente reforma móvel, tudo é válido para fazer a marquinha, para fazer um biquíni e no final sair com a marquinha. Antes de tudo, de ir para o sol, a gente coloca o protetor solar, que é a primeira prioridade aqui. Depois do protetor solar, aí elas vão ficar no sol, dependendo da temperatura do dia e da pele, de 40 a 1 hora e 20 de cada lado. A gente faz biquíni de fita porque esse aqui, ele já deixa com a marca correta e deixa a gente mais sexy, o ego sobe, fica mais bonito. E é a marca da brasileira, né? Facebook. Ah, é? Eu sigo ela no Instagram. E eu sou muito difícil de queimar. Aí eu vi ela fazendo uma pele negra, aí eu gostei. Eu falei, vou tentar fazer pra ver se fica.